And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation. And anytime you want it to start, gonna wear that dress you like, skin tight. Do my hair up real nice. Perfeitas, vocês estão bem? Me comenta aí se vocês estão bem, tá tudo certinho. Hoje é sábado e eu vou gravar mais um dia de rotina da minha vida, coisas normais. E hoje, o que eu vou mostrar pra vocês, meninas? Eu comprei, gente, no Mercado Livre. Ai, eu adoro o Mercado Livre, porque lá tem várias lojas oficiais dentro do Mercado Livre e com preço maravilhoso. Que vamos combinar, né, amigas? É esse tipo de preço que gostamos. Gente, olha o que eu comprei. Comprei um kit lindo, floral, azul. Sim, azul. Vou colocar na minha cama. E veio 4 peças. Gente, e eu fiquei tipo assim... Ah! Por quê? Porque eu comprei num dia, no outro dia já chegou. Tipo assim, muito rápido mesmo. E ele é um azul, só tinha esse tipo de estampa nessa promoção. E o legal, que eu mais gostei, ele é azul com um cinza que vai combinar com a minha parede, com o meu papel de parede. Então não vai brigar, não vai ficar tipo feio, coisa assim. Eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês, tá? Que eu sei que vocês gostam. Não é patrocínio, não é parceria, gente. É porque eu gosto de uma coisa, eu tento compartilhar com vocês, passar pra vocês. Dade. Pelo valor, fica um pouquinho a desejar, tá? Custou R$79,90. A qualidade é uma qualidade de R$79,90, gente. Não é uma qualidade tipo M. Martin, né, gente? Vamos lá, né? Então, comprei. Então, veio assim, veio 2 fronhas, um lençol, um edredom. É dessa marca aqui, ó. Deixa eu pegar o papel pra vocês. Dessa marca aqui, ó. Tá? Então, eu vou arrumar minha cama. Hoje também eu vou colocar no meu banheiro aquele kit de vidro que eu recebi de presente do fornecedor e junto com a loja Amagata, que eu amo. Obrigada, Ana. E o amor vai colocar hoje no banheiro. Já acordei, já tomei banho, já... Dei uma limpada aqui na parte da minha lavanderia. E já coloquei um monte de roupa na secadora. E o amor tá ali. Dá bom dia, amor. Bom dia. Então é isso. Nossa. Deixa eu falar com vocês. Gente, tá uma bagunça. A minha casa, gente. Eu vou... Antes de arrumar lá o quarto, que eu quero arrumar, já tudo organizado. Eu vou começar adiantando o almoço aqui. Ai... O que que eu faço? Ih, não tem feijão cozido. Não tem. Não tem feijão cozido, Miriam. Não tem. Meninas, ficou assim minha cama, ó. Gente, eu amei. Olha, não sou muito fã de azul, mas eu gostei, ficou super linda. Eu coloquei uma plantinha ali, ó, deixa eu dar um zoom, uma plantinha azul ali naquele cantinho. Aí lá tá meu porta-retrato, não dá pra ver daqui, mas eu coloquei essa fronha linda, que esse cachorrinho fofo, que é uma princesa. E atrás eu coloquei 2 fronhas cinza. E esse edredom, que acontece, ele é um edredom meio cobre-leito, né? Aquele edredom pra dormir. É um edredom de forrar mesmo na cama. É como se fosse um cobre-leito, tá? Eu gostei bastante. E eu vou deixar o link aqui pra vocês. E coloquei o tapete cinza. E eu achei que ficou muito legal mesmo. Já limpei o quarto todinho. Ai, gente, é tão gostoso uma caminha arrumada. Sei lá, eu gosto de entrar no quarto e ver a cama assim, gente. Eu me sinto muito, muito bem.
Eu acho que a cama arrumada, ela faz toda a diferença no quarto, toda a diferença mesmo. Não precisa pagar caro, né? Pagar uma fortuna para ter uma caminha assim mais fofinha, mais aconchegante. Eu amei esse azul, tô super apaixonada. Tô aqui organizando a sala. A Nicole deu um banho na Miriam para me ajudar. E não vou fazer almoço, eu ia fazer, mas não vou fazer porque o amor, ele foi buscar feijoada. Eu falei pra ele, tô com vontade de comer feijoada. Ele falou assim, ah, então vamos comer fora. Eu falei assim, ah, mas eu não tô a fim de sair de casa porque tá chovendo, eu quero ficar em casa. Aí ele falou, então deixa, eu vou lá buscar e você não precisa fazer almoço. Então assim, tipo, me livrei do almoço, gente. Então, só vou dar uma organizada porque tá uma bagunça. Eu vou arrumar primeiro o quarto das meninas, o meu quarto. Já está assim, né, gente? Impecável, super fofo. Então eu vou desligar a luz aqui e vou fechar a porta. Já que as camas estão todas organizadas e arrumadinhas, as caminhas dela. O amor vai colocar esse kit no banheiro a hora que ele chegar. Mas eu vou dar uma limpada geral. Quero passar um limpador de porcelanato aqui. E é isso, gente. Tá chovendo, gente. Ó, vou mostrar pra vocês. Tá chovendo muito, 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 muito. Ó, tá chovendo. Hoje vai ser um sábado e um domingo de chuva. Trouxe comidinhas, vou abrir para ver. Feijoada, e eu adoro a feijoada desse lugar. Tá muito, muito, muito boa. Ó. Só que eu acho que vem muita comida. E essas duas marmiteques aqui, gente, dá pra gente comer, vocês acreditam? Só tá eu, a Nicole, a Isabela, a Miriam e o amor. E a gente vídeo, olha. Então eu vou almoçar, daqui a pouco eu volto e eu já limpei toda a minha casa, ó. Meninas, eu já limpei o piso. Nossa, Coloquei o isso ventilador acho aqui, ó, caramba. Pra secar. Aqui eu limpei o quarto das meninas. Tem umas roupas ali que eu tenho que guardar. Ali tá o kit que eu vou colocar no banheiro daqui a pouco, como eu vou colocar. Já limpei. Ali tem uma menina. Ei! Jogando. Vamos almoçar, viu? Tá assim, tudo limpinho. Agora vamos almoçar, gente. Vamos almoçar agora. E é isso aí. Esse é o B. O amor tá separando as pecinhas aqui pra gente colocar o kit no banheiro. Muito obrigada à loja Vidro pelo kit. Gente, eu tô ansiosa. Gente, olha isso aqui. Então, esse aqui é o. Isso aqui é o quê, amor? Ah, isso aqui é o cabideiro. Gente, olha o cabideiro. Que eu sei. Gente, que lindo, meu Que Deus. eu dê, esse eu dê. D. Esse aqui é o E. Esse aqui é o porta-shampoo. Isso. Maravilhoso. O amor vai colocar no banheiro. Eu mostro pra vocês a hora que ele colocar, tá bom, gente? Vou colocar os meus temperos aqui no meu porta-tempero. Vou organizar essa parte do café. Vou organizar aqui. Se tem foto, baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. Baby, baby, I feel crazy. Baby, baby, I feel crazy. Jump in a Cadillac, girl, it's pushing miles on the.
Meninas, já limpei a minha cozinha. Já dei uma lavada na louça. Coloquei os meus produtinhos ali, meus temperos. A Miriam tá aqui, né, Miriam? Eu tô com fome. Você quer comer o quê? Cereal. E ainda tenho que lavar o meu banheiro. Porque aqui tá o ventilador que eu coloquei pra... Tava muito molhado aqui o banheiro. Aí eu coloquei pra dar uma secada, pra poder fazer mais sujeira, né? Vou lavar esse banheiro, porque olha, olha, nem tirei o tapetinho daqui. Mas olha, gente. Uau, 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 uau. Como ficou bonito. Aqui é o porta-shampoo com o porta-sabonete. Combinando com o meu box, gente. Ficou muito lindo. Porta-papel higiênico. Já colocou. Falta colocar aqui o porta-toalha, né? E o outro porta-toalha aqui, ó. Tira, trocar esse. Vou assar esse pãozinho de queijo aqui. E até uma amiga, uma perfeita, falou que é uma delícia. Eu sempre compro dessa marca, mas aqueles mini, sabe? Eu comprei esse daqui, que são maiores. E eu vou assar pra gente tomar café. Meninas! Ai, meu amor, colocou. Gente, eu vou lavar meu banheiro, vou organizar ele inteirinho e mostro pra vocês como que isso vai ficar. All the clubs you get in using my name. But I can't move my feet. The more that I know you, the more I want to. Yeah, something inside me is changing. Apaixonada por ele. Olha, vou mostrar pra vocês como que ficou. Aqui, né, que é a minha pia, que é de vidro, que eu amo vidro, gente. Aqui também é de vidro, tá? Até uma perfeita perguntou no Instagram se eu tinha colocado vidro. Eu coloquei quando eu me mudei, tá? Esse vidro aqui eu já tenho faz tempo, é um vidro branco. Ele é um pouquinho mais caro que esses vidros normais, né? Pra mandar fazer, mas, gente, fica muito lindo. É assim que eu quero no meu balcão. Vidro branco, nem que custe um pouquinho mais caro, mas é outro nível, né, gente? Dá outro charme. Esse aqui eu acho que é 5, gente, milímetros, perguntaram, né? Aí a minha pia, que ficou linda. E, gente, lógico que aqui que eu coloco a minha banheirinha de sabão, que aqui dentro fica sabão líquido. E aqui o meu sabonete. Aqui é a banheirinha que a Ana me deu, da Yamagata, da loja de material de construção. Essa minha torneira aqui, ó, é do Mercado Livre. Comprei faz tempo, eu deixei link quando eu comprei. Ela é de inox, maravilhosa. Amo. Aí aqui ficou esse penduradorzinho de toalha, gente. Olha que fofura, gente. Meu Deus, tudo combinando. Ficou muito lindo. Não coloquei toalha linda. Nem vontade de colocar toalha, dá vontade de deixar assim, né? Super lindo. E eu ficou amei. O meu pendurador de papel higiênico. Olha, gente, que fofo. Aí o buraco do outro ficou ali. Aí depois o meu amor vai tampar. Ficou assim, de vidro, combinando com o meu box. Eu achei o máximo. Obrigado, loja Vidros. Eu vou deixar o link, vou deixar o site deles, que eu vi que na caixa tem site dele. Deixa eu ver aqui, ó. Eu vou deixar aqui embaixo pra vocês. Pra vocês entrarem lá, eu não sei se vende pela internet, mas eu estou apaixonada, muito obrigada, viu, pelo presente. E daí eu tô pensando, meninas, em mandar fazer aqui, ó, umas prateleiras de vidro pra combinar. Eu acho que vai ficar bem legal, né? Aí aqui, gente, o pendurador de toalha, olha que lindo, gente, é muito lindo. Tá muito lindo, meu banheiro ficou muito assim, combinando, né? Aí aqui, ó. E da cor do box, né? Que coisa, né, gente? Aqui ficou o porta-shampoo, aí eu coloquei aqui, né? Eu ia colocar ali acima do vaso, mas o amor, ele preferiu deixar aqui dentro do box.
E eu achei que ficou ótimo, eu coloquei shampoo. Aí coloquei, ele tem essa barra de inox, ó. Que legal, gente. Pra não cair o shampoo. E dá um charme, né? Ficou super bonito. E a saboneteira, até coloquei um sabonete novinho, que é muito fofa. E a saboneteira linda, de vidro também. Aí ali na janela ficou algumas máscaras de hidratação. E o meu enxaguante bucal, porque ele é muito grande, ele não cabe aqui. Eu deixo ele ali no banheiro. Gente, amei. Mouth all over town, and this one goes out to the sound of breaking glass on my Range Rover. Pay me back, good bitch, it's over. All the presents I would send, fuck my friends behind my shoulder. Next time I'ma stay asleep. Meninas, eu já vou parar o vídeo por aqui, porque eu vou editar esse vídeo e já vou liberar. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do meu dia. Meu dia foi bem tranquilo, em casa e fazendo coisas que eu queria já fazer. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, volte aqui amanhã, que vai ter vídeo nesse mesmo canal, nesse mesmo horário. Um grande beijo, fique com Deus e até amanhã. Tchau.